E aí, galerinha, boa noite. Estamos aqui fazendo um vídeo aqui, tá um pouco escuro aqui da fogueira, ó. A fogueira com pau de doce. Olha a criançada como tá, ó. A criançada aí, ó. Pois essa fogueirinha, tá, ó. A árvore ali tá escuro. Só quando o fogo começar a altear, aí que vai ficar legal. Ô, John, não fica perto quando o Muca rodar aí o negócio não, bota faísca no cabelo, viu? Aí tá aqui na roça do meu colega. Fizemos essa fogueira aqui com esse árvore aqui cheia de doce. É bala, pirulito, pé de moleque, pipoca. É para as crianças. Tá esse tronco em pé aí, ó. É que tá escuro, não dá para ver direito aqui, ó. Não vai dar para ver se essa fogueira aumentar mais. Aí eu mostro em cima. Quando ela cair, quando o fogo queimar o pé dela, que ela cair, aí as crianças vai cair em cima catando as balas. E é isso aí. Vocês aí se inscrevam no canal, compartilhem esses vídeos aí. Esse vídeo merece muito like aí. Aqui estamos na roça, só em família, devido ao que está acontecendo no mundo aí. A chácara do meu colega, a gente fez uma fogueira aqui, ó, com falar do pau de doce. A gente colocou lá pipoca, pé de moleque, um monte de bala, um monte de doce lá na árvore. Aí pôs ela em pé aqui, cavou um buraco e pôs fogo debaixo aqui, ó. Aí agora, conforme vai queimando, ela vai cair, ó, a criançada, como já tá tudo na espera aí, ó, o tanto de menino aqui, ó. Aí daqui a pouco, cara, vocês vão ver a festa da criançada aí, como que vai estar. É isso aí. Aí, compadre, um abraço pra vocês aí em Santa Catarina, que acompanha nossos vídeos aí, nosso trabalho. Compartilha bastante esses vídeos aí. Dá um grau aí, ó. Aqui é... Vou fazer essa fogueirinha. Olha, tá balançando, vai cair mesmo. Já tá queimando os pés dele, fica lá no ponto, que vai cair, ó. Você prepara pra você. Ó, John, fica dali esperto pra na hora que cair, vocês esperam cair, viu? Quando desviar assim, não vai não, porque ele não tá em cima de vocês. Aí, a gente fez essa fogueira aqui, ó, tem amendoim cozido ali, caldo de mandioca, arroz doce, mucunzá com amendoim. Nós está fazendo aqui só em família, para não ter muita aglomeração, só tá a família só. É, como você está vendo, pouquinha gente. E é um divertimento para as crianças aí. Daqui a pouco tem milho para nós assar também, as espigonas de milho. Acompanha o trabalho da gente aí, valeu? Prepara para a árvore vai descer. É aqui. Mas se quiser sair não tem problema não. Aqui ó, amendoim cozido aqui ó. Amendoim cozido. Ó. Laranja. Saco de milho. Aí, compadre, só queria estar aqui mais nós, hein? As espigas de milho cheias, bonitas, ó. Só o ouro. Olha pra isso. Mas senão a árvore vai cair. Se a árvore cair. Se a árvore cair. Nós pegamos. Aqui ó, milho cozido. Caldo de mandioca. Mucunzá com amendoim. Ó, vitamina forte, hein? Arroz doce, arroz de leite. E é isso aí. Mais amendoim ali cozinhando. Acabou, tá ainda voando fumaça ainda, ó. Acabou de sair do fogo. Aqui a mesinha de sinuca aqui para a criançada divertir. E aqui, gente, é numa roça. Isso aqui é numa roça aqui, ó. É uma roça. Foi aonde teve o vídeo mais cedo, né? O outro vídeo aí foi postado. o outro vídeo. É a roça. Vamos pegar a fogueira lá, senão vai cair a árvore. Bora, criançada, que a árvore já quer cair, criançada. Já tá tudo rachado. Chega a terra. Vai cair!
Devagar, pra não machucar. Gente, lembrando, é pra dividir, viu? Devagar que tem doce. Chega, Laílton, doce! Chega assim! Pega a bala ali, ó. Aqui, Giovana. Mimi, cadê Mimi? Deixa eu ver. Pra se machucar. Que ela disse que ia demorar uma hora, eu sabia que não demorava. Vou trocar aqui. Pega essa aqui. Não, gente, vocês estão roubando da minha mão. No chão tem um bocado, eu vou suspender aí pra depois eu Você deixa esse negócio assim, cadê? Aí, galera, é diversão aqui do interior da Bahia. Continua sendo no mesmo, né? É isso daí que acontece aqui. A alegria de todo mundo. É a corda. É a corda, desamar. É por isso que eu tô puxando. Sai daí do meio, Giovana, que seu pai vai levantar. Vou pegar os doces. Tá acabando, galera. Ai, vai, pega, que eu vou falando dessa cola. Socorro! Eu tô pegando. Sai daí dessa cola. Deixa eu pegar um docinho de... Uma paçoquinha aqui pra mim, né? Achei aqui. Aqui mais, ó. Aqui mais, ó. Aqui, ó, na ponta, aqui, ó. Tá filmando? Uhum. Ó, mãe. Aqui, ó. Aqui, mamãe, aqui, ó. Olha aí na ponta aí, ó, uma ponta de bala, ó. Gente, mas vai ter doce no chão. Aí, mãe. Aqui, ó. Junta sua mão lá aí, ó. Que divertido. Cai no chão que a gente vai... Muito divertido, galerinha. Essa no meio, essa no meio aí, ó. Tá duro. Aí, ó. Olha lá, ó, até minha mãe com 70 anos tá dando doce. Não pega. Ó, mãe, ó que mais, ó. Achei. Ó, Giovana, na tua cara aí, ó. Vai Eu não embora. tô vendo. Cuidado, gente. Mas eu vou colocar dentro da sacola. Pera aí, Belinha, deixa eu suspender pra ver se tem. É, a sacola das criançadas aqui encheu, gente, ó. Eu vou colocar dentro da sacola lá. Bolso topado. E nós tudo juntou aqui, ó. Tudo dentro da sacola. Oxe, eu vou ficar com as minhas. Esse negócio de dividir é errado. Não, mas cada um vai ver Esse negócio de dividir é errado. Cada um tem que ficar com os seus que pegou. Então, como que vai saber os que a pessoa pegou? Acho que acabou. Olha lá, acabou não, ó. Tem mais ali, ó. Ó, John, embaixo lá, ó. Por ali a gente não vê por causa do recesso da fogueira. Vai do outro lado, John. Logo quando eu fui Vai correndo, lá eu pra ele ver, não. cara. Olha que tô que não tem espinho essa Furou do lasca do pau. Olha lá, vou abrir, ó. Aí, galera, eu sabia que ia cair rápido, o pauzinho é fino. Tem que ser um troco mais grosso. Já tava todo rachado. Hoje espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe cada um de vocês grandemente. E lembrando que a gente não tá comemorando São João, nem nada dessas coisas. É só mesmo para divertimento das crianças. A gente vai assar milho aqui. A gente fez comida ali, todo mundo dividiu suas comidas. Eu fiz um na minha casa. A dona daqui, a minha amiga, ela também fez alguns. Outras pessoas que chegou fez outro. E é só por divertimento, galera. A gente não comemora São João, Santo Antônio, São Pedro, nada dessas coisas a gente não comemora. Já foi falado nos outros vídeos, nós não temos nada contra a quem comemora. Nós não temos nada contra É a tradição, a cada um crença de com... ninguém, cada um com sua crença. Então, já foi falado isso no outro vídeo, estamos falando nesse de novo. Cada um faz sua parte, né? Eu creio em Jesus Cristo e cada um faz sua crença, nós não estamos aqui para desmerecer ninguém, beleza? Que todos vocês que comemoram, os que não comemoram, assistam esses vídeos, compartilhem, dê o like, dê bastante like nesse vídeo para a gente... dê as suas opiniões para a gente estar fazendo mais vídeos e o canal está crescendo. E obrigado aí aos 215 inscritos que já tem no canal. E um abraço, fique com Deus todo mundo, valeu? Agora nós vamos esperar criar mais brasa para a gente assar aqueles milho que foi mostrado. E tem batata para assar. E lembrando, gente, que aqui nós não estamos em aglomeração, é só a família os que estão juntos todos os dias, não tem aglomeração. E é isso aí, um abraço, que Deus abençoe grandemente a vida de vocês todos. Valeu, fique com Deus.